Terça-feira, briga boa no Serra Dourada. Quem vai levar a melhor? O Tigre Goiano ou o Tigre Goiano ou o Leão Baiano? Ou o Leão Baiano? Torcedor do Corinthians. Aqui no Serra Dourada, animado, viu? E a torcedora aqui no Serra Dourada? Olha aqui que beleza. Pois é, não, hoje o Tigrão vai te ensinar. Pode cobrar mais tarde aí, o Tigrão hoje vai te ensinar. Vou passar cerol na mão, assim, assim. Torcedor do Tigrão, e é só confiança. Eu sou Edinaldo Pereira. A partir de hoje ninguém vai bater no Tigrão não, nem de Tigrão aqui não. Porque o Satanás tá fora daqui da rede hoje. E nós vamos ganhar de qualidade. E eu bater essa espalha até lascar. Torcedor do Vila. O Chaves. Foi sem querer, querer. Papai! Um chute. Sim, e foi ensinando como se chuta uma bola de... Papai! Acredita? Não escuta, Pepe, peraí, não. Intervalo de jogo, Suárez. De jogo, Como tira da merda. Eles merecem isso aqui, ó. Chinelada na... Eu tenho que meter o chinelo no dinheiro dessa aqui, ó. Chinelo. Eu bati em ninguém, eu vim no estádio. Opa! Toma! Otário! Deixa eu bater essa boca também, né? Toma! Eu quero ver se você entende mesmo de metal. O Klein vai tocar uma música. Eu quero ver se você adivinha que música que é. Adivinhou? Toca mais um pouquinho, Klein. Eu sei qual é, mas estou esquecida. Você sabe qual é, mas não lembra? Eu sei qual é. A gente pode voltar depois. Agora a próxima música com uma nota, Klein. Qual é a música? Desculpa, se você não adivinhar que música é não. Essa... Posso ter mais Sacada. Notas? Vamos lá. Vai. Ih, tô mal, hein? Não sabe? Não, tudo bem, não vamos sei. Pra próxima. Dá uma lambuja pra ela. Ah.